E aí galera, estamos aqui hoje no posto, saindo da Aparecida. Tá aí os motorromeiros. E o Zago tá aí, ó, tomando um cafezão, pá. Não é? O que você tem a nos dizer? Nada? Né? Beijo pra caramba. Quem não pegou, Vitinho? Chegou aqui, ó. Segura aqui. Vamos chegar, gente. Já vai dar início aqui a nossa cerimônia de saída. E o nosso riguete tá ali, ó. Dá um tchauzinho aí, Sagu. Dá um joinha aí, Sagu.